Galera, hoje vai ter costelão no forno. Já passei ali no papel laminado, já coloquei ali. Nem mostrei pra vocês porque eu tava sozinha, não consegui gravar e tá. Mas tá ali o costelão. Eu vou fazer fogo agora aqui, ó. Tem umas linhas. Agora são 8h42 da manhã. Já preparei a mesa do cafezinho aqui, ó. Top. Aqui, ó. Os cachorros brincando. Hoje tá chovendo, cara. Tá chovendo. Agora tá uma garoazinha mais calma, mas deu um temporal essa noite. Tchau. Agora vamos passar um cafezinho aqui, ó. No saco. Café no saco. Grande pão. Aí, que coisa linda. Nem antigamente era. Antigamente era assim, não era nos papelzinho, ou nas chaleiras elétricas e coisa arada. Agora é assim, ó. Ai, que cremosidade. Muito top. Tomar um cafezinho passando. Lindo de se ver. Então, tudo pronto, ó. Cafezinho passado. Salaminha, queijo. Aqui, ó. Temos. Vamos ver aqui. Eu não consigo abrir. Bolo de banana. Olha. Olha, coisa mais linda. Suspiro. O que, que é aqui? Pão de queijo. Pãozão. Tira fazendo fogo ali, ó. Fogão. Comer. Então, esse aqui é o pãozinho da Nona Borsoi, mãe do Nadir. Aqui, ó. Nona Capricha. 90 e poucos anos ainda fazendo pão. Meu Deus. Forno aqui a 200 graus. Uma hora aí. E 20 de fogo já. Escuta o cheiro. Crendios, pai. Aqui o foguinho. Topperson. Vamos botar mais um pedacinho de lenha. Vou botar esse aqui. Deixa queimar. Tivemos uma visita agora. E a Pipoca está louca. Pipo. Vem, miminho, vem. Sai, Pipoca. Vem, miminho, vem. Coitadinho do miminho. Ele é só um miminho. Ó, os outros não brigam com ele. Os outros aqui não brigam com ele. Porque ele é um miminho, ó. Viu? Nem dão bola. Essa chata aqui. Né, Pantera? São essas chatas aqui. Olha aí, galera, o dia de chuva. A neblina que tá aqui em Chapecó. Olha só. Pra lá é a cidade, ó. Baio vindo ali, com chuva. Os cavalinhos tudo na chuva. Olha a imagem mais aberta, que top. Baio! Olha o baio. Sai da chuva! Sai! E aqui a carninha eu vou mostrar pra vocês. Tá ficando... top, galera. Top. Escuta o cheiro. Aqui já são 11h56. 9, 10, 11, 3 horinhas aqui. Top. Média 150, 200 graus. Vou botar papel agora. Vamos ver aí, ó. Vai, cutuca aí, Nadir. Ó, que macia, ó. Que prestou. Parece uma espuma, ó. Vem. Tirar, vamos tirar? Chega alguém, abre o tendel aqui, ó. O Sérgio chegou. Vou comprar uma cuca. Galera, olha essa costela aqui. Tá pronta, hein? Tá pronto. Vamos fazer o teste. A Nath tá com fome. Tem um que tá gostando de nada? Sério?
Tira a coca, né? Se eu vou puxar ela aqui dentro? Aqui? Eu acho que ah, eu vou ah, tá. Dá uma mão. Que mara! Vamos ver se você se cozinhou. Será que é só? O osso, então, eu vou dar pra Nayeli. Puxa assim, ó. É que entra, bicha velha. Ó, um ossinho. Ó, Nath. Vamos cravar o osso, então, aqui. Quem faz costela tem, que, tem direito a gravar o osso. Tá descolando do osso, tchó. Me, sim, Karen. Olha. É pecado que amanhã é segunda, né? É pecado que amanhã é segunda, deve ser feriado nacional. Costelinha. Tá boa, Gisele? Muito boa. Que nota? Leve. Nath? Leve também. Gostou? Muito boa. Olha aí, gente. Meu Deus, que delícia. Isso que precisava mais uma hora, mais ou menos, de fogo, né, galera? Agora veio a pior parte, né, Gisele? Lava a louça, limpar as coisas. É. Foi bom enquanto durou, né? Vou tomar? Vou tomar. Meu vinhozinho com coca. E continua chovendo. Bom, galera, é isso aí. Já tô em casa, cheguei, ó, a pipoca aqui deitadinha. A Belinha também, ó. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A costela ficou uma delícia, vocês não têm noção. Acredito que se tivesse deixado mais uma horinha ali no fogo, com certeza ela teria se desmanchado, se desfiado. Mas eu gosto mais de comer ela assim, como ela tava. Então, vocês tinham que ter experimentado, porque tava muito boa. Certo? Muito obrigada por ter assistido até aqui. Não esquece de se inscrever no canal, deixa o like, ativa o sino das notificações para você não perder nenhum vídeo. Um abraço, uma boa semana aí para todos e até o próximo vídeo. Certo? Beijo. Crem!